Bem, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo do estádio do Dolphins de Miami. É o retorno da seleção brasileira. Vamos ao hino nacional brasileiro. Aí, portanto, o hino nacional brasileiro é o reinício da seleção brasileira depois de uma Copa do Mundo que nos encantou durante muito tempo, nos encheu de esperança e acabou terminando com um trauma muito grande de 10 gols tomados em 2 jogos, apenas um gol feito. Recomeça e dizendo aquilo que disse agora no Jornal Nacional, esteja quem esteja na direção da entidade, na direção da seleção, quem esteja em campo, a instituição Seleção Brasileira é muito importante e é sua, torcedor do Brasil. Vamos ao hino da Colômbia. Portanto, o hino nacional colombiano, uma linda festa no estádio do Dolphins, time de futebol americano, do Dan Marino, dos maiores ídolos do esporte dos Estados Unidos. Galvão. Júnior, estamos de volta, mas a prioridade é lá embaixo, porque o Dunga vai falar pela primeira vez, antes de um jogo, no retorno dele à seleção. Vamos, Maratino. Exatamente. Vamos ouvir aqui o técnico Dunga, que teve 3 dias para trabalhar contra um adversário que vem com praticamente todos os jogadores que foram à Copa, com o mesmo treinador. Você prevê um jogo difícil? Qual a sua expectativa? O jogo é duro pelo fato que eles têm uma sequência de 4 anos. Nós somente 3 dias de trabalho, mas acho que é o momento de cada um superar, reforçar a qualidade técnica do jogador brasileiro, e cada um tem que demonstrar o porquê está na seleção brasileira nesse momento. Boa sorte. Obrigado. Aí o Dunga, que ele tenha boa sorte, mais tranquilidade do que na primeira passagem, e que seja um vitorioso como técnico, como foi como jogador de futebol. Os momentos se misturam, né? São estranhos, né, Júlio? Nós chegamos no estádio, pelo menos 75% do público presente aqui é colombiano. Porque a Colômbia vem de um grande mundial, o maior da história deles. O Brasil vem de um mundial que deixou um trauma. Isso se reflete nessa movimentação toda. Boa noite a você, Galvão. Boa noite a todo mundo. Eu acho que o mais importante é que vai ser um grande teste pra gente. A equipe entrosada, como o Dunga falou, 4 anos trabalhando junto com jogadores de extrema qualidade, Quadrado, Remy Rodrigo, tem um Falcão Garcia no branco. Aí a gente vai botar à prova a nossa qualidade técnica e também a tradição do futebol brasileiro, não vai perder nunca. A gente não pode ser jamais pessimista em relação ao material. Acima de tudo, a seleção brasileira. A instituição. A instituição. Bacana. Vamos lá.
Vamos ver a escalação dos dois times. Vamos acompanhar. Daqui a pouco vamos ter um caro coroa, um para o ímpar histórico, hein? Entre o Zúñiga e o Neymar. Daqui a pouco nós vamos ter. Vamos ver lá, olha só. Seleção brasileira, ela vai com Jefferson, Maicon, com Miranda, que vem a seleção, deveria ter estado na Copa, Davi Luiz e Felipe Luiz. Um meio campo com muitos jogadores da Copa do Mundo, Luiz Gustavo, mais o Ramires. Nós temos o Oscar como condutor ali pelo meio, o William, que vai jogar também ali no meio, e mais à frente, Diego Tardelli, que volta à seleção, e Neymar, que é o grande capitão da seleção brasileira, o técnico é Dunga. Vamos lá, a seleção da Colômbia. Rapidinho, porque o jogo está para começar, e nós vamos ter já, já teve aí no Caro Coroa. Mas vamos ver, vamos lá, seleção da Colômbia, vamos lá, com o Ospina. Você vai se lembrar deles todos, olha. Zúñiga, Zapata, todos eles jogaram contra o Brasil. Aí o Valdez substituiu o Jeppes, Armeiro jogou também. O meio campo tem Ramírez, esse não jogou contra o Brasil. Sanches sim jogou. O Quadrado também jogou. O Martínez não jogou. O Ramiro Rodrigues. E na frente, o Tito Gutiérrez, o técnico argentino José Pekerman. Aí está o árbitro, o trio de arbitragem, você vê aí, David Gantard, Daniel Belou, Philippe Brier. Ele vai autorizar a saída de bola. E nós vamos ao reinício do futebol brasileiro, como disse o Júnior, nunca se pode duvidar da seleção brasileira. Rolou a bola. Começa tudo de novo. É um novo ciclo, mais 4 anos até o Mundial de Moscou, mas com muita coisa pelo caminho. Vem aí Copa América, vem aí as eliminatórias, temos o torneio de futebol nas Olimpíadas, temos Copa América em 2 anos seguidos, 2015 e 2016, até chegarmos ao Mundial de 2018. Será que alguma vez na vida alguém poderia imaginar, porque o que a gente ouvia falar por aqui é que a Colômbia entraria em campo como favorita. Mas Arnaldo César Coelho, diga para nós, trio de arbitragem do Canadá, tá aqui por aqui pertinho, tá? Funciona bem. O árbitro é de origem da parte que se fala inglês no Canadá. Os outros são da parte do Quebec, onde se fala francês, ou seja, não são muito chegados uns nos outros, não. Diga lá, Arnaldo. Muito boa noite a todos. Um jogo difícil para ele, porque há uma rivalidade. Já no Caro Coroa, fiquei prestando atenção, o capitão da Colômbia, o Zúñiga, com o Neymar, capitão do Brasil. Logo depois do Caro Coroa, o jogador colombiano puxou o Neymar para o canto e ficaram conversando e abraçados. Foi um lance muito legal depois do Caro Coroa. Vamos tomar que o clima do jogo seja esse, com confraternização. Mas é um jogo difícil. O clima foi um ato de esportividade, porque foi o Zúñiga que fez aquela entrada maldosa, que provocou uma fratura no Neymar, acabou tirando o Neymar do restante da Copa, exatamente os 2 jogos em que o Brasil sofreu a terrível goleada da Alemanha e depois também uma derrota muito dura na disputa do terceiro lugar. Felipe Luiz dá a primeira entrada dura e vai tomar a primeira advertência. A primeira advertência ficou na conversa. Mas ele chegou duro no jogador colombiano. Foi infantil, né? Porque o jogador colombiano de costas não tinha necessidade de tomar a iniciativa e tentar tirar a bola do adversário. É preciso não misturar essa coisa do futebol, do novo futebol, de marcar, de intensidade, de não dar espaço, com chegar com violência, né? É preciso não misturar. É, principalmente em certos locais do campo, né, Galvão? Ramiro Rodrigues, menino de ouro da Colômbia, fez a cobrança, o corte foi feito, o William bateu pra frente. Neymar no primeiro momento dele para receber a primeira falta. E já se percebe que não tem brincadeira em campo, não. Há 2 dias atrás, Alemanha e Argentina jogaram, você viu na Globo, a festa da Alemanha. A Alemanha entrou em campo, deixou titulares no banco, entrou pensando que era festa. A Argentina entrou jogando outra final. Quando a Alemanha viu, estava tomando de 4 a 0. E você vai ver isso aqui também, né, Gabriel? Não tem brincadeira, não. É o novo futebol, de muita intensidade, de muita força física, de muita velocidade e onde ninguém tem espaço. Aí Ramires, olha só como se posiciona já inteiro, atrás, fechando ali o meio campo do time da Colômbia, como sai rápido. Maicon, William,
Jogou com o Maicon. Neymar ficou esperando na área, pintou o cruzamento, a bola desviada, vai pela linha de fundo. É escanteio para a seleção brasileira, o primeiro do jogo. Aí José Pekerman. O José Pekerman foi um vitorioso com as seleções de base da Argentina. Dirigiu a Argentina em Copa do Mundo e fez uma grande Copa do Mundo com a Colômbia. Olha só como a torcida colombiana vai à cobrança do escanteio. Eu falei 75%, mas talvez tenha sido bonzinho. Cruzamento, bola para a área, subiu. Para fazer o corte de cabeça o jogador colombiano. Davi Luiz. Fez o toque. Neymar chega e a marcação já chega dura em cima dele. Já chegou o quadrado meio que rasgando para cima do Neymar. O Neymar com a braçadeira de capitão. Chegou na bola, né, Amélio? Chegou, mas chegou duro. É, não vai ter brincadeira não, amigo. Claro que vai ter trabalho. Vai ter brincadeira não. Sem nem se ele tá preparado para um jogo desse. Vamos ver. Ali fica já a discussão do Davi Luiz com o Sanches. O Sanches sabe do perigo do Davi Luiz. O Davi Luiz deu uma trombada no Sanches. O cruzamento foi exatamente ali em cima. E o árbitro marcou a falta do Davi Luiz. O Davi Luiz deu uma trombada no Sanches antes da cobrança de escanteio para tirar o posicionamento do zagueiro. Quer ver? Olha só. Isso é falta, Arnaldo? Muita falta, né? Empurrão, deu um tranco. Outra coisa que se falou muito da Copa, das coisas que ficaram da Copa, de não poder se depender de um único craque, dessa coisa da intensidade, Júlio, que você fala de não deixar espaço para jogar, também se falou muito de tranquilidade. Olha a bobeira que é dando o goleiro, quase que o Tardelli toma. Falou-se muito também de tranquilidade ou da falta de tranquilidade, né? É, eu acho que tinha muita coisa também relacionada à questão da experiência, do emocional, tudo isso, Galvão. As equipes hoje, as seleções hoje também, procuram jogar naqueles 30 metros, né? Olha novamente o lance, a velocidade do Tardelli quase consegue tirar, né, o tempo do Ospina, né? Eu acho que inclusive ele chutou o chão na hora que o Tardelli chegou nele, ó, exatamente. É. Ele chuta o chão, é falta isso, Galvão? Não, não foi falta não. Eu acho que o Tardelli pegou o pé esquerdo dele, viu, Arnaldo? Olha lá. Pegou o pé esquerdo dele, sim. A hora que ele foi chutar, ele já estava caindo. Porque o Tardelli chegou no pé. Agora, vamos ver agora de novo. O lance, olha lá. Tardelli pisou no pé esquerdo dele. Mas independente disso ou não, mostrou que o Tardelli está atentíssimo no jogo. Vontade. E o goleiro não esperava essa chegada dele. Sem dúvida. Então as seleções procuram jogar naqueles 30 metros, sempre defendendo e atacando, né? Sempre em conjunto, sempre com os três setores bem juntos. Essa é, na verdade, a procura da maioria dos treinadores. A gente vê hoje, Galvão, que a gente não tem um centroavante fixo, né, aquele homem de referência. Você tem três homens na frente, Neymar, Tardelli e o próprio Willian, que podem se revezar. O importante é quando chegar na lateral do campo, cruzamento, que tenha pelo menos dois homens na área. Uma cena curiosa aqui, Galvão. Eu não sei se o braço é fino, o que acontece, uma adaptação. A braçadeira escorregou do braço do Neymar, ele veio aqui ao banco de reservas e o massagista teve que botar um esparadrapo ali para fixar a braçadeira no Neymar. Deve ser mesmo, se usar a braçadeira do Thiago Silva, vai cair do braço do Neymar, que é bem mais fino. Mas bonito do Neymar, bonito do jogo até agora, veja só a imagem do abraço do Zuniga com o Neymar. Ali. Depois o Neymar estava de costas, o Zuniga chamou, o Neymar foi lá, aceitou o carinho. Passado é passado. Bonito, legal, bacana. E o Brasil vem pra cima, ou tenta vir pra cima. E a Colômbia aperta na marcação, falta no Willian. Aí Oscar. E falta de novo que o juiz não deu. Aí Ramírez. A bola recuada lá atrás, o Jefferson. E olha, o Júnior faz um gesto aqui pra mim, dizendo, chamando a atenção de que à medida que a bola foi pro Jefferson, subiu inteiro o time colombiano. É aquela procura daqueles 30, 40 metros para os torcedores ficarem juntos. Aí a imagem mostra bem, olha, quantos jogadores por ali. Galvão. Diga, Mauro. Você disse que o brasileiro torcedor ia realmente conhecer quase todos aí. São oito jogadores deste time aí que enfrentaram o Brasil e perderam na Copa por 2-1.
Agora, desta vez, da Copa eram 23, agora foram 24 convocados e 21 estavam no grupo da Copa. Ou seja, mudou muito pouco e já já será reforçado pelo Falcão Garcia, né? E o Ramírez não estava na Copa porque estava machucado. Aí, portanto, as primeiras informações de Mauro Naves, sempre muito bem informado. Seja bem-vindo também a esse reinício, Mauro. Muito obrigado, uma nova caminhada aí, né? Uma nova caminhada, um novo ciclo de 4 anos. Já pensou, Tino? Se formos até o final, serão 29 juntos. E o Mauro já vai passar de 20. É, Galvão, vamos lá. Vambora. Só completando a informação em relação ao Brasil, são 5 jogadores que enfrentaram a Colômbia. O Maicon, Davi Luiz, o Oscar e o Neymar começaram o jogo. O Ramírez entrou no decorrer. Muito bem. O jogo, o juiz fez sinal ali, Arnaldo, que chega, não quer mais saber de pancada. Tá aparecendo no início. Tá... A Colômbia fez 3 faltas e o Brasil 2 até agora. E tá aparecendo no início do jogo lá da Copa do Mundo, onde os jogadores colombianos começaram a pegar o Neymar. Bobeou no lance ali o Luiz Gustavo, James Rodríguez. Agora jogador do Real Madrid, brincadeira. Fera, saiu do Mônaco, foi pro Real Madrid. O lançamento na direita da tentativa do Zúñiga. E agora, eu já disse aqui que no mínimo 75% da torcida é de colombianos. Mas, 80 pelos organizadores. É Copa do Mundo no Brasil, né? Mais de 90% das pessoas de amarelo. Porque a Colômbia está jogando com o seu segundo uniforme vermelho. Mas também joga de amarelo, olha o cruzamento, vem a bola lá da direita, o Maicon faz o cruzamento, o corte é feito. E é mais um escanteio para a seleção brasileira. Não dá para perceber que pela forma como o Dunga distribui o time, os dois laterais vão ter participação importante, né, do desafogo das jogadas pelo meio. Quando se fecha o meio, se solta os laterais. Aí vem cruzamento, vem bola para a área. A sobra brasileira, Neymar tenta o chute. Ela acabou ali batendo no Sanches. Felipe Luiz chega na marcação, foi no corpo do adversário, a bola girada. Acaba sendo dominada por Armeiro, toca para o meio. Aí o time colombiano sai tocando com Ramírez. E lá vem pela esquerda. James Rodríguez, cruzamento, cada vez que ele pega na bola, o torcedor colombiano vai à loucura aqui no estádio em Miami. Seleção brasileira que volta a jogar na próxima terça-feira, jogando contra o Equador, e vai se preparando de forma correta. O que vem de mais importante por aí, as eliminatórias serão dificílimas. Chile cresceu demais, Colômbia cresceu demais. Temos Uruguai, temos Argentina, temos Paraguai. O próprio Equador será uma... uma série de eliminatória de tirar o fôlego. Neymar, grande lance. Partiu, falta. Opa! No mínimo, cartão amarelo pro quadrado. Neymar partiu com a bola dominada aqui pela esquerda. E quando foi pro meio do campo, da área, partindo pra área, o quadrado que vinha na cobertura fez uma falta violenta. É aquilo que eu digo, é preciso não misturar intensidade e marcação com violência. Isso é um lance típico de deslealdade e violência. É, o Neymar já tinha passado, né? Ele parou mesmo. Ele não foi tão violento, né? Ele deu um toque, né, Arnaldo? Mas foi uma falta que matou o ataque brasileiro. É um antijogo, é para parar a jogada, para evitar. Isso é o mal do futebol. Não deixar jogar desta forma. Ele foi no corpo, Arnaldo, lá, e pega por baixo. Depois que ele vai no corpo, ele mete o pé direito por baixo ali, atinge o Neymar. E o quadrado bota o dedo ali na direção do rosto do juiz. Oscar vai para a cobrança. Se todo mundo queria ver um jogo com cara de Copa do Mundo, o reinício está aí. Até o clima na arquibancada. Até o clima na arquibancada. Olha só como os colombianos participam e vai. Oscar foi para a cobrança, jogou para a área. Aí do gol Ospina para fazer a defesa. Mauro, você chegou a falar comigo antes do jogo que aí por baixo se falava em coisa de 60 mil colombianos e 15 mil brasileiros. É mais ou menos por aí? É, foi o número passado pelos organizadores, como eles que vendem os ingressos, eles têm um bom controle, o que daria então 80% do estádio torcendo para a Colômbia.
É o momento colombiano, né? Agora, lembrando que no ano passado, Brasil e Honduras, com 71.124, bateu o recorde do futebol na Flórida. Vamos ver se hoje ele será quebrado. Vamos ver. A cidade parece estar tomada inteira, lotada. E lá vem a Colômbia de novo. A bola tocada para o meio. James Rodríguez. Trabalha para Quadrado. Felipe Luiz vai na marcação em cima dele, ele cortou para o meio. Vai na habilidade. Felipe Luiz faz o toque. O Brasil tenta sair jogando. Tardelli, veja que ele não é o centroavante enfiado. Ele joga mais caído para a esquerda. Ele gira com o Neymar. O time inteiro gira. Já se mostra uma pequena diferença no, na forma de jogar, por não ter um jogador de referência lá na frente. São formas diferentes dos técnicos trabalharem. Aí o Ramírez recebe, Sanches fica na frente dele. Fez o toque para Oscar, tentou de calcanhar. Foi para cima dele o Zapata, zagueirão do Milan. Muita saúde e pouco futebol. Aí lateral. Para a seleção da Colômbia. O tempo vai passando, vamos chegando a 15 minutos desse primeiro tempo. O árbitro manda ele voltar. Manda o armeiro ir para a posição dele. A Colômbia tenta se ajeitar. Davi Luiz sai bem. Aparece, faz o corte, o toque é muito longo. Chega bem no longo, se Zúñiga arriscou, bateu de longe. Davi Luiz rebate. Aí o William, depois do bom toque do Luiz, da boa jogada do Luiz Gustavo, lançamento longo para Neymar. O Neymar reclama. Ele está reclamando, ele quer a bola aonde? Ele queria entre o back central e o lateral direito, né? Para ele poder usar a sua velocidade. Ela veio em cima dele, por isso saiu mais alto. Talvez se ela fosse para a linha de fundo, desse tempo dele chegar. Veja que ele reclama. Reclama bastante, Neymar. Ele mais ou menos mostra, olha, passa a bola aqui, ó. Bota ela aqui. E aí o Dunga. De perto. Um Dunga diferente da postura do Dunga do vestir. Na primeira fase dele. Está lá elegantemente vestido de terno, deve estar passando um calor danado. Olha o Pekerman também de terno. Aí lateral para a seleção da Colômbia. É o futebol brasileiro, o maior vencedor da história, o único pentacampeão, o único a participar de todas as Copas do Mundo. É o Brasil de gênios do futebol, tendo que reiniciar. E voltar a encontrar posição neste novo futebol que a Copa do Brasil mostrou de forma aberta e clara para o mundo inteiro. Aí Jefferson. Foi para a cobrança. Era a categoria no meio. Como o Santos matou no peito, bonito. Ramos Rodrigues. A subida de armeiro pela esquerda. Vai embora, vai para cima. E tenta o cruzamento. Luiz Gustavo chega tocando para o William. Tentou botar velocidade, mas já está cercado. Olha só, por quatro. Quatro jogadores cercando ele no momento em que ele correu para a lateral de campo. Júnior, para você pensar, para falar já. Sabe qual a maior diferença que eu vejo num jogo desse Brasil e Colômbia para jogos de, por exemplo, de na época que você jogava? Os colombianos se sentem inteiramente à vontade jogando contra o Brasil. É. E antes eles tinham medo de jogar contra o Brasil. É, não tem nenhuma dúvida. Mas nesses 17 minutos a gente está bem à vontade, viu? O time solto. O Brasil? Claro. Time solto, o time procurando fazer algumas coisas que pelo menos a gente achava que não poderia fazer. E essa desenvoltura vai dando confiança, automaticamente vai melhorando o rendimento. Aí Felipe Luiz. Tardelli caindo pela esquerda. Trabalha para Felipe Luiz de novo. Arrancou a marcação e dura em cima dele. Chegou por lá o Quadrado, acabou tomando, a bola não saiu. Aí o Ramírez tenta arrancada pelo meio, a marcação é dura em cima dele, a falta está marcada. E a falta favorece a seleção da Colômbia. Passando dos 17 minutos. Nesta noite de sexta-feira, dia 5 de setembro. Que marca, portanto, o reinício, uma nova caminhada, um novo ciclo na história da seleção brasileira de futebol. Aí a bola chega pela direita para Zúñiga. Em categoria, tocou para Quadrado. A torcida vai à loucura.
Dado que é jogador habilidoso, faz o toque pelo meio para outro habilidoso, que é o Sanches. E mais um habilidoso, James Rodríguez. Vem tocando a Colômbia. Sai rasgando o Davi Luiz. E o William se mostra ali quase como um volante, hein? Muito firme na marcação. Tá de assistente do Maicon. É. Bom, quem gosta de fazer muito isso nos times que dirige é o Mourinho. Ele gosta de pegar o jogador em meio campo e botar como um segundo lateral. Ele joga no time dirigido pelo Mourinho, ali que está acostumado. Dessa forma não pode ser diferente, inclusive porque o Armeiro se lança demais. Se deixar, fazem dois contra um em cima do Marco. O juiz inverteu uma falta agora. Está assustado, deu falta contra o Brasil, quando ele seria a favor do Brasil. James Rodríguez vai para a cobrança, vem bola na área brasileira. São oito jogadores do Brasil por lá, eles ficam se estranhando dentro da área. Aí o Jefferson, e tem alguém com aquele raio, aquela coisa verde, lançamento laser, incomoda o goleiro. Essa falta de educação esportiva que existe em toda parte, ótimo toque de Neymar. Tardelli carrega pelo meio, tentou lançamento para o William, cortou Sanches. O Martínez chegou no lance, o Brasil insiste, recupera a posse de bola. Outra vez o Neymar vai para o chão, fica reclamando a falta. A arbitragem não deu a falta, Neymar fica caído. A Colômbia vai para o ataque, a bola bate no Davi Luiz. Quadrado. Tentou a finta. Chegou duro em cima dele Miranda e todos os jogadores brasileiros vão para cima do árbitro. O Neymar sofreu falta aqui no ataque e ele não deu. E agora deu uma falta contra o Brasil, que foi, mas os jogadores estão pressionando. Porque não ter dado a falta no Neymar. Há uma revolta contra o árbitro. Não sei, dizia no início, não sei se ele está capacitado para dirigir um jogo com esta rivalidade. Parece, como disse você, Arnaldo, ele tirou o cartão vermelho do bolso e botou de novo. Olha o lance do Neymar. Ele tentou dar uma linda vantagem que não existe. Apita a falta, é mais simples. E aí a entrada do Miranda pegando, pisando no pé do quadrado. Agora o juiz, Arnaldo, quando ele se viu cercado, ele tirou o cartão vermelho do bolso, ficou com o cartão vermelho na mão direita. E com um instrumento para intimidar o jogador brasileiro. Ele pode fazer isso? Pode, pode, para mostrar o seguinte: olha, quem me empurrar, quem continuar reclamando, eu vou expulsar. Mas a escalação de um árbitro desse é feita pelos organizadores do jogo. E os organizadores têm que saber. Um jogo desse é um jogo de risco, né? Não pode colocar um árbitro sem experiência como é. Nós estamos a menos de dois meses do final da Copa. Brasil e Colômbia fizeram um grande jogo de quartas de final, que terminou duro, 2-1, jogado assim, pegado, com a contusão feia do Neymar. Bom, se queria um teste duro, não podia ser mais, né? O juiz agora está dando uma acalmada no jogo. Demorando para autorizar a cobrança. O Neymar está fora de campo. Pedindo ordem para entrar. Lá vem cobrança. Direto para fora. É tiro de meta. Globo, a gente se liga em você. Volkswagen. A escolha que faz a diferença. Aí você revê a cobrança e o Brasil inteiro já vai se ligando na Globo, já vai curtindo a seleção brasileira. É a coisa da instituição, né? Dessa camisa amarela e dessa história tão linda e maravilhosa. Diga, Arnaldo. O Gilmar, da CBF, e o Dunga foram reclamar com o árbitro reserva, problema do laser no Jefferson, é, no momento da cobrança da falta. Vamos ver essa imagem, eu chamei a atenção disso. Quer ver agora, ó. Olha lá, eu disse que é a falta de educação esportiva que existe em toda parte, infelizmente. Vamos dizer, vamos esclarecer, o Gilmar, que é o novo coordenador da Seleção Brasileira de Futebol, campeão mundial, goleiro reserva e campeão mundial em 94. O Júnior trabalhou naquela comissão de 94, trabalhou com ele, e o Dunga era o capitão daquele time tetracampeão do mundo em 94. É, você tem três representantes daquela seleção, né? Que é o Mauro Silva, junto com o João Quatro, com mais o Tafarel, né? É.
o Gilmar e o Dunga representante. O Mauro Silva diz que ele é mais ou menos, ele vem, não vai vir sempre. Mas ele vai gostar, ele vai ficar. Se o trabalho estiver sendo legal, eu acredito que vai. Que precisa de uma pessoa com a serenidade do Mauro também para equilibrar um pouco tudo. O que eu acho muito bem-vindo é o Taffarel. Além dos maiores goleiros, para mim o maior da história da seleção brasileira, um cara. Se tem gente boa no mundo, é o do Taffarel. Eu prestei atenção no aquecimento do Taffarel, totalmente diferente. Momentos antes de começar a partida, ele aquecendo os dois goleiros. É um aquecimento onde ele coloca os atacantes também para bater bola com os goleiros. Seja bem-vindo então, Taffarel. E vai que é tua, Taffarel. Outra curiosidade no treino da seleção intenso de dois toques. Os goleiros participaram também. O Taffarel deixou que os goleiros participassem também. Será que vamos ter goleiro brasileiro jogando como líbero, como joga o Manuel Neuer da Alemanha? O tempo vai responder todas essas perguntas. Michael vai para a cobrança lá pela direita. Tardelli tenta o toque, consegue para ele mesmo. O Willian encosta por lá. Está inteirinho atrás do time da Colômbia, veja. O Brasil não tem... O jogador não fica com muito tempo para pensar, não. Neymar recebe, toca para Ramires. A boa enfiada de bola na frente para Oscar. Começa bem, olha o gol, olha o gol, tocou, olha o gol, olha o gol. Não tá valendo, não. Eu tava gritando o gol do Felipe Luiz, que era pra ele ter feito. Quando o goleiro defendeu, o Tardelli tava em posição de impedimento ou não? Ele deu o impedimento do lateral esquerdo do Brasil. Felipe Luiz, quando recebeu a bola, ele levantou a bandeira. Vamos ver novamente. E... a impressão é que é a mesma linha. Tava não. Mesma linha, a regra é clara, não é impedimento. O bandeirinha assustou, levantou. Também, eles venderam um monte de ingressos e cadeiras na pista atrás do bandeira. Só tem amarelinho lá do colombiano. Peraí, esse... amarelinho tem do Brasil e da Colômbia. É, mas lá só tem colombiano, porque todos eles levantaram o braço e o bandeirinha levantou também. Aliás, é uma coisa para se destacar. É um hábito, por exemplo. No basquete dos Estados Unidos, no futebol americano dos Estados Unidos, mas na cultura do futebol sul-americano é complicado essa coisa de você vender as cadeiras colocadas ali. Ali são cadeiras colocadas normalmente para pessoas com deficiência. Aí é o correto, é o justo, é o certo. Ô Galvão, os jogadores estão se irritando com a arbitragem ruim. Não pode entrar nesse esquema, tem que ficar tranquilo, não adianta. Se o juiz é ruim, faz por onde o jogo possa fluir da melhor forma para o nosso lado. Não adianta ficar irritado quando achar que ele não vai apitar a falta como aconteceu agora. 25 minutos do primeiro tempo, 0-0. Brasil e Colômbia em Miami. Saiu bonito, o Willian saiu da falta. Neymar está livre na esquerda. Bora, Neymar, para cima deles. Tardelli na área, esperando. Neymar fez a finta, tentou bater, bola desviada. Bola pela linha de fundo, de novo escanteio. Voltou na jogada do impedimento. O mais importante foi como se desenvolveu a jogada com a chegada do Davi e com o homem dentro da área aproveitando o cruzamento. São 4 escanteios para a seleção brasileira, nenhum para a Colômbia por enquanto. O jogo é duro, mas o Brasil joga bem. 0-0 Brasil e Colômbia. Aí vem cruzamento, bola para a área, bola fechada. Saiu do gol. Ospina fez a defesa e tome bola para frente. Não dá nem para respirar, amigo. Quadrado passou, foi pro chão, pediu a falta. E eu fiquei com a sensação que ele foi empurrado. O Júnior fez gesto aqui também, que foi o Arnaldo, fala já já. Foi falta, Arnaldo? Foi falta, o juiz está perdido. Tontinho em campo, juiz. Agora pegaram o Ramires, hein? Ele deu lei da vantagem. Bola com o Maicon. Tenta tirar o cruzamento. Ramires Rodrigues bota para frente. A Colômbia sai do contra-ataque. Saiu pelo meio com o Théo Gutierrez. Girou. Davi Luiz chegou por ali. Felipe Luiz. Ia até falar. Porque Davi Luiz, Felipe Luiz, a gente vai confundir, não adianta. Mas você viu, ele saiu do lado esquerdo. Quando o adversário estava de costas para receber, ele já intuiu a jogada. Por isso que ele chegou e ela terminou sobrando para o Davi. Galvão. Liga. Interessante que tenha havido esse lance aí do impedimento, porque durante essa semana vários jornalistas colombianos que acompanharam a preparação da seleção brasileira reclamaram do jogo da Copa. O gol do Yepes, que estava mesmo impedido, foi marcado corretamente o impedimento, mas eles até hoje choram isso. Vamos ver o que vão dizer desse aí.
do Felipe Luiz. O lançamento do Davi Luiz para o Neymar, dois na marcação em cima dele, tocou entre as pernas do adversário, tentou o Oscar. Saiu do gol o Ospina. Depois eu queria pedir ao Mauro Altino que checasse se todo aquele público junto à lateral, junto ao bandeira, porque os Estados Unidos se respeita muito isso e tem que ser respeitado. Existe um lugar especial para o deficiente físico, deficiente que tem algum problema, que ele possa se instalar por ali. Se for assim, está correto. Se for público normal, está errado. É pedir confusão. Aí a Colômbia toca. Aí o juiz marca a falta e vem cartão amarelo. Cartão amarelo para Ramírez. Globo, a gente se liga em você. Vivo, líder absoluto em 4G no Brasil. Aí você está revendo a falta do Ramírez, diga, Naldo. O Sanches também tomou um cartão amarelo numa falta que fez no Ramírez, que ele gerou muita vantagem. Então, dois jogadores amarelados. Sanches, número 6, a Colômbia, e Ramírez. O juiz sempre que pode dar uma parada no jogo, né? Ele sente que a coisa está complicada, está aí o Dunga. Aí o árbitro, agora quem reclama dele é o Ramos Rodrigues. E até agora a falta não foi cobrada. O tempo vai passando, já vamos nos aproximando dos 30 minutos deste primeiro tempo, 0-0. É que o Ramos Rodrigues está junto da bola, não vai fazer nada do que fazer um toque ali, mas há um frenesi no torcedor colombiano. Só porque ele está perto da bola para cobrar a falta. Aí o Sanches. Chega bem Luiz Gustavo para fazer o corte. Recuperação colombiana de novo, Sanches. Cercado por três, cerca bem o time brasileiro. Chega rasgando o William. Os volantes é quem está chegando mais rasgando e chegando brigando pela bola, é o William. É, pela mobilidade, né? Ele é mais rápido do que o Ramírez e também o Luiz Gustavo. Ele consegue chegar bem. Está fazendo bem aquele lado direito. Talvez ele seja dos homens de frente o que mais tenha se fixado numa posição. Enquanto o Oscar, o Tardelli e o Neymar circulam um pouco mais, ele fica um pouco mais fixo pelo lado direito. Aí o Tardelli caindo mais uma vez aqui pela esquerda. Saiu do primeiro, tentou sair do segundo e depois fez a falta. Perdeu e deixou a perna em cima do Zúñiga. Com isso a Colômbia vem para o ataque. Ramos Rodrigues, o artilheiro da Copa com 6 gols, perdeu para o Tardelli, brigou pela bola. Outra vez Ramos Rodrigues. Ramos Rodrigues, falta nele. Falta nele e o árbitro já vem ali. Vamos ver se vem com cartão, se não vem com cartão. Para mostrar para o Luiz Gustavo. Ele pede desculpas ao Ramos Rodrigues e fica por isso mesmo. Calvão, só para esclarecer, então, são efetivamente torcedores, não são deficientes. Então, é gente que pagou pelo ingresso, tá, pagou absurdo. Alto, inclusive. Custa $400, mais de R$100. Olha só. Um lugar ali ao longo da lateral. Enquanto você está falando, nós estamos mostrando a imagem, olha só. Pode ser cultura dos esportes dos Estados Unidos, mas em tratando de futebol sul-americano é pedir confusão. Cambista estava a R$700 hoje aqui. Mandou bem, Arnaldo. Desculpa, $700. Aí o cruzamento, bola para a área, Jefferson sai do gol. Tira de soco. Outra vez o cruzamento, o Maicon fez o toque. Miranda bate de qualquer maneira, sobra da colombiana, outra vez cruzamento para a área, Davi Luiz tirou de cabeça. William completa, e completa bem. Neymar, saiu do primeiro. Houve falta nele, a bola sobrou para o William, 4 contra 2, olha que chance, olha a chance! Oscar botou para fora. Chegou inteiro o time brasileiro. Eram 4 contra 2 e a bola foi tocada para o Oscar, repare, bem tocada. Estava impedido o Diego Tardelli. Ele tocou para fora. E na sequência do jogo já tem falta ali pelo meio. Globo, a gente se liga em você. Itaú, ler para uma criança, isso muda o mundo.
E pintou cartão amarelo. Luiz Gustavo. O Luiz Gustavo, né? Podia ter levado no outro. Não tomou no outro, tomou nesse. Quatro cartões até agora. Quadrado, Sanches e Ramírez e Gustavo. Quadrado e Sanches, Ramírez e Gustavo. Tá anotando bem o Arnaldo ali. Tá esperto, tá ligado. Sempre a demora na cobrança de falta. Ramos Rodrigues. Para quem possa estar perguntando, cadê o Falcão Garcia? Ele que não jogou a Copa. Já já o Mauro explica, parece que tem um pedido, né, do Manchester United para a seleção colombiana. Até o Pira de Lima. Olha a bola batida pro gol! Jefferson! Grande goleiro, cai. Forma espetacular. E fica com a bola dominada. Era bola até para tocar, né? Caiu bem. Ele tem. E a gente falou muitas vezes isso nas oportunidades que ele jogou na seleção brasileira. Ele tem uma explosão, uma velocidade de movimento que é impressionante. É bom posicionamento. Faz com que ele, nessa bola, que é uma bola difícil, ele vá para fazer a defesa plena, né? Sobre o Falcão Garcia, exatamente isso, cara. Ele não conseguiu treinar essa semana por causa da transferência. O Manchester disse que seria um pouco arriscado ele, de repente, jogar os 90 minutos. O Peckerman concorda, porque ele, inclusive, não queria este jogo e cancelou o segundo amistoso da Colômbia. Ele acha que, no momento, os jogadores não estão muito bem fisicamente. Então, ele concordou plenamente. Não sei se vai colocar o Falcão Garcia em campo, não. A maioria dos que estão em campo jogam no futebol europeu. Completo início de temporada, né? A maioria deles em campo aí vem de Copa do Mundo. Da Colômbia aí, desse time, ninguém joga na Colômbia. Então. E desse time que está em campo da seleção brasileira, temos dois. O Jefferson e o Tardelli. No total dos convocados brasileiros, 7 jogam no futebol do Brasil. Nessa primeira convocação do Dunga. Aí a bola tocada para trás, quem faz o domínio é Zapata. O tempo vai passando, 35 minutos, o que será que o nosso amigo internauta tem para perguntar? Vamos saber já já. O que ele tem para perguntar? Qual seria a primeira pergunta de quem sempre nos ajuda em nossas transmissões? Neymar já tem experiência suficiente para ser capitão da seleção? É o Luiz Fernando de Paúba. Paúba, no litoral de São Paulo. Paúba. Prefeito de Paúba é nosso amigo, nosso parceiro Reginaldo Leme. Brincadeira, claro. Reginaldo Leme, que vai estar junto com Rubens Barrichello, com Mariana Becker e a narração do Luiz Roberto. Amanhã, nos momentos decisivos do treino de classificação. E, a partir das 8h35 da manhã, o grande prêmio de Monza, o grande prêmio da Itália em Monza. Aí cruzamento, a tentativa de bola na área, Maicon faz o corte. E aí, seu Léo Júnior? Pela idade não, Galvão, mas pela experiência, né? Neymar tá jogando profissionalmente há 5 anos, né? E é importante você botar a abraçadeira no jogador principal da sua equipe, né? Isso, com isso ele vai ganhar um respeito não somente dos adversários, mas também dos árbitros, né? É lógico que ele é um daqueles que mais falta leva na verdade em tudo quanto é jogo. Aí o Miranda, para essa grande fase no futebol espanhol. Muita gente esperava vê-lo na convocação do Filipão. Convocação final para a Copa do Mundo, mas ele acabou ficando naquela lista daqueles que poderiam vir. E tá ele aí, ó. Fazendo corte, saindo jogando pelo meio, abrindo os braços e reclamando, porque já reclamava a falta em cima do Neymar, que o juiz não deu. Ele tentava o lançamento para o Neymar, antes da bola chegar, o colombiano foi no corpo do brasileiro. Zapata, trabalha com o Sanches. Aí pelo meio, Ramírez bateu de lado. Se mexe bastante, é muito habilidoso, é perigoso, muito bom jogador esse quadrado. Tocou para Zúñiga, ele chuta forte. A Colômbia começou a gostar do jogo. Globo, a gente se liga em você. Skol Beats, para criaturas da noite. Passou perto, hein?
Nos últimos 10 minutos o time colombiano estava na bola ali, estava absolutamente na bola o Jefferson, mas eu dizia, passou perto, que nos últimos 10 minutos o time colombiano começou a gostar do jogo. Aí Neymar tentou girar, o árbitro já marcou a falta em cima dele. E cartão amarelo para o Zúñiga. Por fazer várias faltas. Porque essa falta até não foi violenta, mas por parar o jogo toda hora, ele aí amarelou o Zúñiga. E agora o Zúñiga vai ter que ter cuidado, porque se fizer uma falta mais dura vai ser expulso. E agora o Neymar tem que partir para cima dele, né? Claro. E ele vai ser expulso com quantos meses? Um mês, dois meses, pô. E só para ilustrar um pouco a pergunta do internauta, o Neymar ele tem 22 anos e hoje chega ao jogo de 55. O veterano Michael, de 33 anos, dos que estão em campo aí, tem mais jogos do que ele. É um jogador muito precoce, né? Ah, e o Dunga disse também que quer que ele seja uma referência para os mais jovens, né? Esse também é um dos motivos de ser capitão. Vamos, Tino, ver. Deu uma falhadinha no seu microfone na hora que você falava o número de jogos do Neymar e essa comparação. São 55 jogos. Hoje ele chega a 55 jogos. Só o Michael tem mais. Bacana. Aí o Brasil tocando. Luiz Gustavo. Aí o Felipe Luiz faz bem a inversão. Chegou para o Tardelli. Está se sentindo bem no jogo. Tocou para o Maicon. Dois em cima dele. Ninguém tem espaço. Ele faz o recuo para Ramírez. Pode jogar com o Maicon de novo. Tem o William mais à frente. Luiz Gustavo mais atrás. Que já tem o Oscar. Que já tem Felipe Luiz pela esquerda se quiser. Já jogou com o Felipe Luiz. Neymar encosta. Recebe. Girou para o meio. Já abriu espaço, dá até para bater, ainda ele, insistiu, deixou bonito para Ramírez, caprichou. O chute saiu fraco, ele buscava o ângulo superior esquerdo, o goleiro Ospina fez a defesa. Olha, é aquela coisa que está aqui, a intensidade dos jogos da Copa do Mundo, a velocidade, a ocupação de espaço, que encantou todo mundo na Copa do Mundo, se viu no jogo argentino e alemão e está se vendo aqui de novo, Júnior. É um, já já você fala, no intervalo mais tranquilo. Olha a bola batida, Jefferson. Ela pegou no chão antes dele, foi quase como uma defesa de voleibol. A manchete do voleibol. Manchete para o lado. É o reflexo do goleiro. Ele viu que estava uma encrenca para ele, olha só, olha lá. Pegou meio que no braço direito assim e foi para escanteio. E lá vem, escanteio, vem bola na área brasileira. 40 minutos, primeiro tempo. Olha o cruzamento, bola para a área. Jefferson cerra os punhos e tira. Tardelli ajudando. Meteu para cima. Contra-ataque brasileiro. Tardelli tocou para o Neymar e já correu. Devolve nele, devolve nele. Tentou devolver por fora da marcação. Se fosse retinho, ela chegava no Tardelli. Recupera o Brasil. Oscar chegou ali, chegou dividindo com ele o armeiro. Chamar atenção, Galvão, que perdeu a bola, né? Quando o Neymar tentou o lançamento, automaticamente os outros companheiros já foram direto para tentar recuperar essa bola ainda na zona de ataque. Aí Felipe Luiz trabalha para Oscar. Vai passar Felipe Luiz. Oscar tocou no meio para o William. Olhou, Neymar pediu, recebeu, protegeu, tocou para o Maicon, foi para cima, a bola tocada para trás, chegou Neymar. Foi clara a chance de gol, ele botou para fora. Globo, a gente se liga em você. Johnson & Johnson, seu craque merece um cuidado campeão. O Júnior é um novo futebol mesmo, que foi mostrado na Copa do Mundo, que se viu na Argentina e Alemanha, que está se vendo aqui. Não dá para respirar. E não dá para fugir disso, Galvão. Quem jogar fora desse ritmo vai sofrer. Porque as equipes todas, todas as seleções estão exatamente buscando, né, esse tipo de jogo. Né? Um jogo muito ritmado do primeiro ao último minuto. Aí trabalhando a Colômbia. Martínez tentou a jogada, olha o cruzamento, chegou bem, Davi Luiz fez o corte. Ramírez ficou com a sobra, o William foi no corpo, foi nele, foi certo. Armeiro levou vantagem, tocou no quadrado.
mais pro meio. James Rodríguez arriscou, bateu, ela pegou no calcanhar do Quadrado. E o Davi Luiz sai driblando pelo meio, perigoso. Bateu pra frente de qualquer maneira, o goleirão lá atrás pra sair tocando. O Globo, a gente se liga em você. Coca-Cola, abra a felicidade. Você viu como o Diogo Tardelli chegou ali dividindo, me agrada bastante a movimentação do Diogo Tardelli. Não tem nada a ver com o Fred jogando, até houve, na minha opinião, muita maldade com o Fred, que fez uma grande Copa das Confederações, porque não foi tão bem na Copa do Mundo, acho que pegaram pesado demais com ele. Mas são funções diferentes, e nessa função, te agrada o Diogo Tardelli nesses primeiros 45 minutos, Júlio? Agrada a movimentação, o empenho e principalmente, né, o compromisso com o que foi pré-determinado na parte tática, né? Tá voltando, independente do lado, né? Ele tá mais por esse lado esquerdo aqui, dando uma ajuda ao Felipe aqui desse lado, como o William do lado de lá tá dando uma assessoria ao Maicon ali. Com isso, a equipe fica bastante fechada. Aí, já tomando o espaço ali, ele já tá ali marcando. Davi Luiz passou em branco. Aí o Davi Luiz passou em branco, aí o Felipe Luiz fez a cobertura e tocou de cabeça. Vamos falando desses novos. Olha o Tardelli, partiu, e agora? Lance para cartão amarelo. Chegou duro em cima dele o Valdez e tomou cartão amarelo. O Valdez está na seleção no lugar de um ídolo antigo, jogador histórico da Colômbia, capitão do time, o Jeppes, com grande trajetória na Europa e que abandonou a seleção. E por isso o Valdez está jogando aí. Primeiro tempo está no fim, 6 cartões amarelos. 4 para os jogadores da Colômbia e 2 para os brasileiros. Parece o juiz, parece aquele lutador de boxe ou de MMA que tomou 2, 3 pancadas, ficou tonto. Mas já melhorou. Aí se agarrou com o adversário, respirou fundo e melhorou. Ele pediu tempo naquela hora do laser e aí depois deu uma respirada e viu que ele tem que mostrar cartão amarelo para pendurar pelo menos os jogadores. E aí está levando o jogo. Impor respeito, né? 1 minuto de acréscimo. Oscar na cobrança, jogou para a área, Ospina. Ninguém conseguiu chegar na bola, Ospina já ligou com o Quadrado lá na frente. O juiz tinha marcado falta. O juiz de bobo não tem nada. Só carinho, jeitinho de andar lá. Para ser juiz de futebol não pode ser bobo, né? Não, mas olha só, ele está rigorosamente certo. O jogador colombiano foi puxado pela camisa. Tá certo que ele acabou prejudicando a Colômbia, né? Que ia ligar um contra-ataque, mas que houve a falta, houve. Aí toca o time colombiano. Nós vamos curtindo junto. É muito bom estar com você de novo. E junto com a seleção brasileira. Abrindo um novo ciclo. 4 anos que vem por aí com 2 edições de Copa América em 2015 no Chile. Em 2016 nos Estados Unidos. Comemorando 100 anos da CONCACAF. No próximo ano já começando as eliminatórias. Tem o torneio olímpico em 2016 no Rio de Janeiro. E tem muita coisa a mais, como o jogo na próxima terça-feira, Brasil e Equador. Ele termina o primeiro tempo, 0 para o Brasil, 0 para a Colômbia. E já, voltamos ao vivo aqui de Miami para conversar com você no nosso show do intervalo. Globo, a gente se liga em você. Bem, amigos da Rede Globo, vamos voltando. Arnaldo César Coelho está se sentindo bem aqui na balada do estádio do Dolphins. Sobe o som da balada aí, sobe o som, por favor. Para quem gosta de música eletrônica, tá um grande barato. Tino Marti é o nosso especialista em música eletrônica. Como é que chama essa banda aí, Tino? Isso não, mas ela é um remix de Seven Nation Army, uma música que toca muito na Europa, nos campos da Europa, nos estádios. É quase o melô do futebol na Europa. Aí, nosso especialista Tino Marcos. Olha mais balada aí, vambora. Arnaldo César Coelho. Mas antes do jogo.
Michel Teló também foi tocar. Ah, é? Michel Teló também? Tá bom. Pra falar, a gente tem que fazer assim no microfone, um pouquinho, por causa da balada. Ah, não, da arbitragem começou atrapalhada. É um jogo difícil, um jogo muito pegado. Aí o canadense levou um susto. Marcou 6 cartões amarelos, mostrou 6 cartões amarelos e anulou um gol do Brasil, que foi legal. Você vai ver agora na repetição que no momento que foi passada a bola pro lateral esquerdo do Brasil, Felipe Luiz, ele estava na mesma linha. E a regra é clara, mesma linha não é impedimento. E aí o bandeirinha lá em cima, o Philippe Brier levantou e ele chuta em gol e a bola sobe o brasileiro, gol legalíssimo. Anulado. Gol legal na sequência do Tardelli. Exatamente. Eu já comecei a gritar, a narrar o gol, que eu esperava o gol do Felipe Luiz. Exatamente. Aí o bandeirinha derrubou a gente. Mas o bandeirinha foi pressionado por aqueles torcedores que estão na pista ali, eles pressionaram. Tá, mais alguma coisa? Não, tudo bem. Agora, esse pessoal ali da pista não vai invadir o campo. Sabe por quê? Porque aqui quando invade, eles vão preso mesmo. Sim, mas bota pressão em cima do bandeira. Exatamente. Algumas faltas em cima do Neymar. Olha só, não foram de 12 faltas, a Colômbia fez só 6, mas pegaram o Neymar firme. Só para dar um exemplo, das 6 faltas, 4 para cartão amarelo. Um deles estava aí o quadrado tomando cartão amarelo. Rapaz, agora a coisa virou festa mesmo. Vamos ver se os times voltaram aqui. Os times estão voltando agora e nós vamos ter alteração. O Júnior já viu aí que nós vamos ter alteração, Júnior. O que você já viu aí? Ah, já viu chegando ali o Elias, né? Um dos jogadores. Eu acho que o outro é o Fernandinho também. Elias e Fernandinho. A gente tem que ver quem vai sair. Quando ele treinou, Tino, você que acompanhou, o Mauro Lázaro também acompanhou. Foi o primeiro dia de treino que ele mostrou a cara desse time que ele botou em campo. Depois ele entrou com Elias e Robinho. Exato. Não foi isso? Exatamente. O Elias e o Robinho entraram no decorrer de 2 treinos. Mas o Fernandinho chegou por último, o Fernandinho só se apresentou ontem. Só treinou ontem, né? Isso, porque ele teve problemas para tirar o visto aqui dos Estados Unidos e só treinou ontem. E vamos ver então se realmente são eles, senão não vamos ter nenhuma alteração. Lembrando sempre, né, Arnaldo, que em amistosos assim se pode fazer 6 substituições. Até as 6 substituições. Muito bem. Estou achando que vai sair o capitão Zúñiga. Estou vendo o Arias com a número 4 ali, não levantou ainda a placa, não estou vendo mais o Zúñiga em campo. Ah não, está aí sim. Então vamos ver quem vai sair. Ele é lateral, mas o Zúñiga está aí. Daqui a pouco, Arias com a 4. Mas não levantou ainda a placa. Portanto, nós temos direito a 6 alterações de cada lado. Vamos ver quem é que fez alguma coisa. Por aqui a gente está vendo, na seleção brasileira, o número 22. O Elias. E o Fernandinho, e o número 5, Fernandinho. Isso, saíram os volantes, o Luiz Gustavo e o Ramires. Ele trocou os dois volantes. Os então dois ele... que já tinham cartão, hein? Lembrando, viu, é, Galvão? Também tem isso, né? Bem lembrado, Júnior. Entrando o Fernandinho, número 5, no lugar do Luiz Gustavo. E entrando o Elias, que volta à seleção brasileira. O Elias no lugar do Ramires. E na seleção da Colômbia... O Arias, número 4, já foi para a lateral direita e o Zúñiga veio para o meio. Eles não levantaram, não sinalizaram quem foi que saiu. Eu preciso dar uma observada, Galvão. Mas o Zúñiga não vai mais ficar em cima do Neymar. É, exatamente, porque tem cartão amarelo. Então entrou o número 4, Arias. Isso. Ele é que vai ter agora a responsabilidade de marcar o Neymar. Vamos ficar olhando, já a gente vê quem saiu. O lançamento. Davi Luiz tentou a sobra, chegou batendo o James Rodríguez. A bola foi direto pela linha de fundo, ele ficou pedindo escanteio. O árbitro entendeu que não houve o toque na bola. Mas houve sim. Houve do Miranda. Não volto achando que é o 5, o Ramires. Vamos observar, eu acho que o Zúñiga veio para volante ali. Nós estamos, você está vendo aí, saiu o Luiz Gustavo para entrar o Fernandinho. E a saída
do Ramírez para a entrada do Elias. Enquanto isso, o Brasil vai tocando bola. Vamos ficar de olho aqui no time colombiano. Está ali o 23, está ali o Zapata, está ali os dois jogadores. É Aldo Ramírez. Pela também. Esquerda está o Armeiro. É o Sacha, o Sanches ali no meio. O 18, 21, é Ramírez mesmo. Isso. Ramírez quem saiu para a entrada do Arias. O Zúñiga vem para o meio. E o Arias vai pela direita. Vamos ver se é isso mesmo. Para que, senão o Zúñiga ia ser expulso. O Neymar ia partir para cima dele. Se eu fosse o Neymar agora, vinha para o meio e partia para cima dele no meio. Me parece que as três substituições foram exatamente porque os jogadores tinham já problemas com o cartão amarelo, né? O Zúñiga continua no meio, onde tem menos probabilidade disso, porque não vai para o confronto direto. E os dois brasileiros são os dois cabeças de área e já tinham amarelo também. Aí a seleção da Colômbia tocando ali atrás. Zapata. Faz o recuo para o goleiro Ospina. São os primeiros movimentos desse segundo tempo. O Brasil inteiro ligado na Globo, ligado na seleção brasileira, curtindo este reinício, ou início de um novo ciclo, vamos dizer assim, né? O início de um novo ciclo, visando o Mundial. Ih, rapaz, olha lá. Que isso? Isso se chama confiança. É. Mas tem que ter muita confiança, porque nem no Botafogo ele não costuma fazer isso, não. E o torcedor muito sangue frio. Verdade, Arnaldo, mandou bem. Aí o Maicon. Tardelli já partiu por ali, o Maicon rolou bem pro Tardelli, chegou a marcação do Zapata. Fez o corte e meteu para fora. Essa coisa do sangue frio, tem gente que pode estar pensando o seguinte: fica uma lâmina afiada. De um lado sangue frio, do outro lado é irresponsabilidade, né? Vai que perde a bola. Aí o Felipe Luiz tocou na frente para o Oscar. Chegou na marcação em cima dele, Valdez. Fez o corte lateral para o Brasil. Bem no jogo, Felipe Luiz também, hein, Galvão? É, eu ia perguntar exatamente para vocês os que entraram, né? Diferente daqueles que viram jogando a Copa do Mundo, falando do Tardelli. Já já você fala com mais calma do Felipe Luiz, que vai sair o gol do Brasil. Ai, o Ospina fez a defesa. Tabela bonita. Neymar ficou na cara do goleiro, tocou de perna esquerda. Grande defesa do Ospina. E o Neymar agora foi para ali para cavar a falta para ele mesmo bater. E cartão vermelho. Primeiro do jogo para o Quadrado. O torcedor colombiano vai à loucura. Arnaldo, deve ter sido alguma coisa que ele falou. Porque ele fez a falta, não viu o juiz imediatamente ir no amarelo, que seria o segundo para dar o vermelho. Ele fez, o juiz deu a falta, ele se manifestou de alguma forma. Nem amarelo deu, né, Gordo? Não, ele deu. Mostrou o amarelo e o vermelho a seguir. Eu vou mostrar agora. Revolta dos jogadores colombianos. Eu fiquei com a sensação de que ele falou. Ele é abusado, Quadrado, né? Ele já tinha botado o dedo na frente do rosto do juiz. Ele chegou no lance, olha, o juiz está perto. Ele fez a falta. Não acho que ele deu cartão amarelo por aí. Acho que ele deu cartão amarelo. Aquela câmera não mostrou. Depois que o juiz marcou, a reação do jogador Quadrado em relação à arbitragem. Ele chegou, fez a falta. Galvão, é falta para expulsão? É, a falta é para cartão, é o antijogo. O Neymar pega a bola, parte com a bola e ele, para evitar que o Neymar chutasse a gol, empurra de forma assintosa, de forma infantil. É o antijogo, cartão amarelo e logo depois o vermelho está certo lá. Então está fora do jogo Quadrado, jogador importantíssimo no time colombiano. Ele sai aplaudido pela torcida colombiana. Calvão, quem vai bater ali é o Davi Luiz, que fez um gol contra a Colômbia, né, na Copa do Mundo, o segundo gol do Brasil. É um dos ídolos da Fiorentina, da Itália, no Quadrado. E agora nós temos ali, quem sabe, a repetição da Copa do Mundo. Lembra? Mostramos no intervalo. Aquele golaço do Davi Luiz de falta. Um pouquinho mais perto, né, Galvão? Tava essa, um... né? É. A da Copa estava mais aqui na intermediária. Será que não seria mais pro Neymar essa bola, não, hein? É, ali a partida não pode ser muito lenta, tem que ser uma batida um pouco mais forte, né? Os dois têm essa característica, né?
Mas tem que ter um pouquinho de precisão ali com a potência legal. Ficou impressionante na Copa do Mundo a forma com que a bola caiu. Na cobrança do Davi Luiz. O juiz demora muito para autorizar a cobrança de falta. Neymar conversa, Davi Luiz leva a mão à frente ali dos lábios para que ninguém veja o que ele está falando. Neymar, Davi Luiz, acho que vai ser o Neymar mesmo, hein? Tem a impressão que pela posição é Neymar. Partiu, pé direito, bateu por baixo. Tentou uma malandragem de que vários jogadores usaram recentemente, os que vinham usando isso, Ronaldinho, Gaúcho e Messi, que a barreira pula, cobra por baixo. Mas acabou não dando certo. Aí vem o Brasil com os caras, começa bem o segundo tempo, bola cruzada, chance no toque de cabeça. Esse é outro estreante, né? Não, foi Fernandinho. Foi Fernandinho que subiu ali de cabeça, mas foi falando ele, no outro estreante você... Que é o Miranda. Precisa falar do Miranda e do Felipe Luiz. Tá bem. Galvão, é meio supérfluo. Esses dois jogadores fizeram parte da melhor defesa da Europa o ano passado, do Atlético de Madrid, né? E não estiveram na relação para a Copa do Mundo. Mas são dois jogadores que estão demonstrando que poderiam estar tranquilamente. É, o Miranda continua no Atlético de Madrid e o Felipe Luiz foi para o Chelsea. Junto com o brasileiro naturalizado, espanhol. Diego Costa. O Diego Costa, que acabou inclusive sendo cortado ontem, se não me engano, da seleção da Espanha. Porque nesse final de semana começam as eliminatórias para a Eurocopa. Será disputada na França. É o futebol que não para. Oscar não para, vai para cima. Encara a marcação, saiu do gol. Ospina para fazer a defesa. São os primeiros movimentos nesse segundo tempo. 0 para o Brasil, 0 para a Colômbia. Já vamos nos aproximando dos 8 minutos do segundo tempo. Jogo bom, de muita intensidade, de muita movimentação, de muita marcação. De muito revezamento de posições dentro de campo. Como foram os bons jogos da Copa do Mundo, como aconteceu há 2 dias na vitória da Argentina, 4-2 em cima da Alemanha. Vão faltando os gols por enquanto aqui. O Diego, como eu disse agora há pouco, foi cortado na seleção da Espanha, com problemas. E aí você viu o juiz e o Oscar que se irrita. O problema do Diego foi na coxa, por isso ele foi cortado da seleção espanhola. Ele chegou a jogar contra a França na derrota da Espanha por 1-0. Aí vem tocando mal o time colombiano. Recuada lá atrás com o Zapata. Olha o Zapata, rapaz. Girou bem, fez o lançamento, mas quando foi tentar o toque de cabeça o armeiro, a bola já estava fora de campo. Galvão. Diga. Você estava falando aí do Felipe Luiz, né, do Miranda, os dois estavam naquela lista, né, de 7 nomes até antes da estreia, se tivesse algum problema poderiam entrar, mas só a respeito da personalidade do Felipe Luiz, ele meteu a boca, mesmo estando naquela lista, ele disse, não, eu tive mais vezes com o Filipão do que o Maxwell, achei que faltou critério, mandou ver. Falou, opa, seu juiz, agora entra no meio que senão vai dar briga. Porque agora pegaram o Neymar. Agora foi um pontapé. Agora pegaram o tornozelo do Neymar por ali. Vamos rever o lance. Os brasileiros partiram para cima do árbitro. Partiram para cima do árbitro. O Davi Luiz como mais experiente. Neymar já tirou até a chuteira. O Davi Luiz como mais experiente. Seria natural até que ele fosse o capitão, já que o Thiago Silva está machucado. Olha só, mas nossa. Esse é lance para vermelho, Galvão. Pontapé sem bola, a bola estava 1 metro na frente. O jogador colombiano deu sem bola, amarelo pouco, é pouco. O cartão amarelo. Gutierrez. Pro Gutierrez, que entrou, né? Entrou o Gutierrez. O número 19. Não, já está. Ah, já estava o Gutierrez. É o Gutierrez, tá certo. Atacante. Ah, não foi na maldade aí. Porque ele estava lá atrás, mas... É o Theo Gutierrez, verdade. Exatamente. É que ele estava lá atrás, mas é o Theo Gutierrez. E como disse o Arnaldo, isso não é nem para dar amarelo, né, Arnaldo? É vermelho, vai para casa na hora. Faltou coragem ao árbitro.
Ele já tinha expulsado o quadrado e agora amarelou. Quando era para colocar o cartão vermelho. Seleção brasileira faz o maior número de faltas, mas as faltas mais duras são realmente da Colômbia, normalmente em cima do Neymar. Aí o Brasil vai para a cobrança. E sempre muita demora. Davi Luiz bateu, ela caiu de novo. Olha a chance que o Brasil teve. O negócio do Davi Luiz é bater falta contra a Colômbia. De longe ela passa perto da trave. Se especializou em bater essa falta de chapa de pé assim de lado. É, ele tem uma forma de bater que não é fácil, Galvão. Ele consegue pegar ela de uma forma que ela vai caindo em cima do goleiro. Depois foi bem o Spina em cima. Foi o Fernandinho, né? Que foi pro de rebote, novo o Fernandinho, né? É. Ele foi bem no rebote. O Spina que foi melhor ainda. O Spina deu um show, mas depois sorte, né? Primeiro ele foi com a mão direita, tirou da cabeça do Fernandinho, a bola bateu no jogador colombiano e bateu na cabeça dele na volta. Ou seja, a bola teve para entrar três vezes num lance só. Ele foi muito bem o goleiro, mas deu muita sorte a Colômbia. E entrou cheio de vontade o Fernandinho. Já deu uma cabeçada por lá, quase fez o gol agora, fez o corte bem aqui por baixo. E o Brasil começa melhor que a Colômbia. A Colômbia agora tem um jogador a menos. É, isso obriga, na verdade, é uma certa dose de pressão na seleção brasileira, que vai se sentir obrigado a ganhar pelo fato do adversário estar jogando com um jogador a menos, né? Não pode perder o sentido de organização que está desde o primeiro minuto de jogo. Aí o Felipe Luiz. O Brasil está jogando lá pela esquerda. Com boa movimentação de meio campo, né? Conduz-se mais a bola, não tem tantos lançamentos longos, como a gente acabou vendo acontecendo em sequência na Copa do Mundo. O Brasil vem tentando tocar mais. Erra, às vezes, como agora. Armeiro botou para frente. Recuperação brasileira. Aí o William. Tardelli abriu. Ele tentou tocar lá na frente, a bola era pro Neymar. Esse passe a gente não considera um passe errado, porque se ele acerta o passe, ia deixar o companheiro na cara do gol, né? Aí Miranda de cabeça. Maicon domina. Aparece Fernandinho pelo meio. Descola o lançamento. Aí o marcador do Neymar corta, mas toca errado, toca de lado. Tardelli fica com a sobra, vai passar Felipe Luiz. Ele trouxe para o meio, tentou o toque. Oscar arrumou de calcanhar. Bonito! Chegou bonito a seleção brasileira. Tá faltando o gol. Foi improvisação, né? Tudo parecia que ele ia rolar essa bola pro companheiro que veio de frente. Ele deu um calcanhar. A cobertura chegou bem também em cima do Tardelli. Olha como ele veio o toque, como ele fez o toque. O Tardelli chegou batendo, mas chegou batendo prensada ali com o Valdez. Vem cobrança na área, o William vai para a cobrança e sempre que o juiz pode, Arnaldo. Eu tô achando que toda hora que a bola tá parada, ele arruma uma conversa para dar uma esfriada no jogo. E respirar também, né, galera? E o Davi Luiz se desentende ali com o Sanches e não é a primeira vez. Os dois estão se agarrando. Aí o cruzamento, toque de cabeça, a bola vai para fora. Toda vez que tem um escanteio, o Davi Luiz e o Sanches ficam ali, os dois se agarrando e se empurrando. Olha só. Vai mais, você viu? Olha lá os dois, ó. Desde, isso é pênalti. Desde o primeiro tempo, lembra? Isso é pênalti. A bola não está em jogo. Você apita, dá cartão amarelo aos dois e ponto final. Isso é que deve fazer o árbitro, isso é Mas que manda a regra. Nesse caso, Arnaldo, não estava muito mais o zagueiro segurando, o Davi Luiz tentando se livrar, ou seja, se a bola entra em jogo, não era pênalti? Se tivesse entrado em jogo, a bola estava parada ainda. Aí o Sanches. Tô pra ver o juiz marcar esse pênalti ainda, viu? Toca a bola o time colombiano. James Rodríguez. Parte com espaço. Ótima recuperação do Oscar. Davi Luiz fez o corte. Aí Tardelli. Olhou pro Neymar. Davi Luiz parte pela direita. Ele tem Oscar pelo meio. Tocou no Davi. O William vai passar. Ele faz bem o toque no meio para Oscar. Tem espaço. Abriu para Neymar. Chegou bem na marcação em cima dele o Arias. E fez boa jogada. Sai jogando. Aí vem pelo meio o time da Colômbia. O toque foi do Martínez. Aí o Zúñiga. O Zúñiga jogando ali pelo meio. Martínez de novo. Abertura pela direita. Arias no apoio. E se fecha o time brasileiro.
faz ali a famosa duas linhas de quatro, o time do Brasil. E lá atrás o Felipe Luiz rasgou. O Brasil forma as duas linhas de quatro, como o Júnior já explicou. O William auxilia pela direita, o Tardelli pela esquerda, a bola batida. E o Jefferson faz a defesa. Nesse momento nem era o Tardelli, era o Oscar, mas sempre tem um junto ao lateral esquerdo, um junto ao lateral direito, a famosa duas linhas de quatro. Eu acho que isso é coisa pré-estabelecida pelo Dunga, né? Nessa formação, para não deixar o lateral exposto no mano a mano. Uma outra coisa, Galvão, não pode perder o fato de, quer dizer, não pode deixar aqui, ah, porque está com um a menos, não vamos continuar fazendo a mesma marcação. Tem que continuar, porque o time adversário tem qualidade. E lá vem o Brasil de novo, lá vem com o Oscar, vem em busca do primeiro gol, tentou a jogada individual, tocou pro meio, corte pintou. Felipe Luiz chegou rasgando, ganhou a jogada, brigou por ela. Por baixo o Valdez fez o corte, chegou com vontade. O Felipe Luiz está jogando para mostrar, talvez de... para dizer assim, eu tinha que estar na Copa. É, não tem dúvida, né? Ele tá realmente fazendo uma ótima partida. Não falo nem somente da parte ofensiva. As coberturas dele estão sendo sempre perfeitas. Não tem dado espaço lá para contra-ataque nas suas costas. A defesa do Atlético de Madrid na última temporada era espetacular, né? E os dois brasileiros, Miranda e Felipe Luiz, faziam parte dela. A tabela, a bola vai pela linha de fundo, apenas tiro de meta. Globo, a gente se liga em você. Volkswagen, a escolha que faz a diferença. Aí você, Peckerman, argentino, responsável por esse trabalho muito bom no time da Colômbia. E o Dunga, que volta à seleção brasileira, teve todo um ciclo. O Dunga estreou na seleção brasileira na Noruega, num empate, em agosto de 2006. E deixou a seleção brasileira depois da derrota para a Holanda nas quartas de final na Copa da África em 2010. De lá para cá dirigiu apenas o Internacional de Porto Alegre e agora volta à seleção brasileira, dando toda a pinta, muito mais maduro, dando a pinta de estar muito mais tranquilo. Mostrou isso na experiência, né, Galvão? É, né? Viveu, né? Naturalmente a tendência vai ser o amadurecimento e o crescimento dele também como treinador. Vamos esperar que assim seja e que mantenha a tranquilidade durante todo o trabalho. O juiz paralisa e marca a falta de novo. É bom lembrar que o Dunga classificou muito bem a seleção primeiro nas eliminatórias, ganhou a Copa América com goleada em cima da Argentina. Depois a coisa desandou um pouco. E os números foram expressivos durante aquele período, não tem dúvida nenhuma. Vamos ter duas alterações na seleção da Colômbia, Mauro Davis. É, a primeira está saindo exatamente o Theo Gutierrez, né? Do River Plate, Galvão, por sinal, fez essa bobagem lá atrás com o Neymar. Ele fez 7 gols nos últimos 7 jogos do River, é recordista da história. Saiu para a entrada de um outro atacante, 17, Bacá. E está também entrando o 13, Guarín, que inclusive jogou contra o Brasil na Copa, no lugar do 21, Martínez. Saindo o Martínez para a entrada do 13, Guarín. Entrando, portanto, o Guarín, jogador internacional da Itália, todos internacionais, jogadores da Colômbia, jogador de meio campo, dá uma fechada por ali o Peckerman. É isso aí que eu ia dizer, Galvão. Não quis se expor, até porque pelo fato de estar com o jogador ali. Um 0-0 para ele hoje seria um grande negócio. É, não tem dúvida. Aí a falta cometida em cima do armeiro. Mas veja que é expulso um jogador da Fiorentina, entra um jogador do Internacional de Milão, sai outro. Ah, esse é um elenco, de jogadores importante. De qualidade, é. Não tem dúvida nenhuma. Só tem dois da Colômbia, Júnior, Galvão, você tem uma ideia. Todo mundo é lá de fora. É, o Valdez joga no Filadélfia, né, aqui nos Estados Unidos. É. Mas é de fora, né? É, mas tem Porto, tem Real Madrid, River Plate, por aí. Milan, Nápoles, Arsenal, é por aí. É fera. O que nos dá a ideia do que vai ser essa próxima Copa América e do que vão ser as eliminatórias. Coisa de arrepiar. Cruzamento, bola para a área. Felipe Luiz tirou, o juiz já tinha paralisado, já marcava falta a favor do Brasil, que tenta sair rápido. Tem um jogador a mais em campo. O Peckerman, evidentemente, está preocupado.
E aí a Colômbia vai tocando pelo meio e depois das emoções do futebol. O mistério sobre o assassinato de Bruno aumenta ainda mais em Orrebu. Quem será que matou o Bruno? Você vai ver logo depois as emoções do futebol e depois as notícias do Brasil e do mundo. Cristiano Pelaz, William Vac, um jornal da Globo. E olha, ele me disse ontem pelo telefone e mandou um abraço para todos vocês, agradeceu o carinho. Jô Soares, um beijão para você. O Jô diz que volta segunda, amigo. Que felicidade, grande show Jô Soares. De bola, show de bola. Espetáculo, Jô Soares. Conversamos longamente ontem. Aí, cruzamento, bola para a área. Jô, um beijo do tamanho do mundo para você. E um retorno espetacular ao programa que você, de forma tão brilhante, comanda. E lá vem a Colômbia. A bola tocada ali pela direita com o Arias. A 0 a 0 Brasil e Colômbia. Colômbia tem um jogador a menos, da seleção brasileira volta a jogar na próxima terça-feira. Brasil e Equador. Olha o lançamento para o Tardelli. Correu, Zapata chegou junto com ele. Chega primeiro o Zapata, o zagueiro do Milan. Com a perna esquerda, toca para frente. O William domina. Oscar encosta, Neymar está pelo meio. Ele pode jogar com o Neymar. Tentou o toque para o Neymar. Esticou a perna no Sanches para fazer o corte. James Rodríguez. Quer ver se o James Rodríguez não foi a história de uma Copa do Mundo, né? Não parece, Galvão. Talento tem. Vamos esperar. Não acredito. Vamos esperar no Real Madrid, né? Ainda mais no time que foi jogar, né? É, pra facilitar. Mas a responsabilidade aumenta lá. Aí o William. Encarou a marcação. Armeiro na frente dele. Dominou. Saiu jogando. O Maicon chega por lá. O Sanches abusou. Bateu de qualquer maneira. Globo, a gente se liga em você. 4G, líder absoluto em 4G no Brasil. Aí o lançamento muito forte. E a gente outra vez chama atenção que daqui a pouco, depois das emoções do futebol, você vai ter capítulo neto do Orrebu. E o mistério sobre o assassinato do Bruno aumenta cada vez mais. O mistério cada vez fica mais difícil entender ou imaginar ou chegar à conclusão. Ah, não, quem matou o Bruno? Eu sei, mas não conto. Tá bom. Então, vamos lá. Eu acho que o Dunga podia dar uma chance pro Ricardo Goulart, pro Everton Ribeiro. Everton Ribeiro, principalmente. É, né? Esses dois jogadores poderiam ter oportunidade, o Tardelli, o Oscar, que já são bem conhecidos. É verdade. Esses dois jogadores do Cruzeiro poderiam ter uma... Hoje, inclusive, seria uma ótima oportunidade para eles. Até porque o Cruzeiro conquistou de forma brilhante o Campeonato Brasileiro do último ano, vem liderando com sobras esse ano. Queria muito ver o Everton com essa camisa da seleção brasileira. Ainda dá tempo. Neymar partiu com a bola dominada, botou na frente, o lance é muito comprido. Lá atrás sai o goleiro Ospina. Fim de semana de muito esporte para você. Amanhã, os momentos decisivos do treino que vai definir as posições de largada do Grande Prêmio da Itália em Monza. E lá vem James Rodríguez. Botou na frente. A marcação aperta, o Brasil já domina a bola por lá. No domingo, a partir das 8h35, Luiz Roberto, Reginaldo Leme, Rubens Barrichello, Mariana Becker, trazendo todas as emoções e torcendo muito por Felipe Massa. No Grande Prêmio da Itália em Monza. O esporte espetacular tem um desafio de futsal. Brasil e Argentina, amigo. No estádio Mané Garrincha, em Brasília, pela primeira vez. No estádio Mané Garrincha, mas já tivemos uma outra partida de futsal no estádio de futebol, mas ali no Mané Garrincha, com aquelas dimensões, a primeira vez que o futsal vai ter esse grande desafio. Não perca no esporte espetacular. Falta. Passamos aí dos 25 minutos, a falta
cometida pelo Guarim. Vão entrar Coutinho e Everton Ribeiro. Felipe Coutinho e Everton Ribeiro. Aí. O Oscar é um dos que saem. Já já a gente confirma o outro. Aí sai o Oscar. A posição do Oscar ali seria mais a do Felipe Coutinho, não é isso? É, joga um pouco mais solto, né? Como aquele homem na ponta do verso. E o outro que tá saindo é o William, né? William. Felipe Coutinho entra com o número 21. E entrando o Everton Ribeiro com o número 18 no lugar do William. É, esses já fazem parte dessa renovação, né? São dois jogadores com pouca idade, já com Felipe Coutinho, inclusive, né? Já com uma boa rodagem. 22 anos. Sabe o que me chama a atenção, Júnior? Espera a cobrança da falta para o critério das substituições do Dunga. Vamos ter uma outra mexida na Colômbia. Saiu Zuniga para a entrada. Mejía. Olha a cobrança, a bola para área. Essa tinha cheiro de gol. A enfiada de bola do Neymar, veja bem como lá por trás da defesa, como entrou o Thiago Silva no jogo da Copa por trás da defesa, fechou agora o Davi Luiz. Não teve a felicidade de tocar bem na bola. Mas isso foi jogada treinada ontem, né? Que a gente viu, né? Durante o treinamento foram as bolas paradas, faltas laterais e posicionamento dos escanteios. E o estádio grita Falcao, Falcao. Pedindo o grande ídolo do futebol colombiano, não esteve na Copa do Mundo. E o Manchester United agora pediu ao técnico José Pekerman que o poupasse nesse amistoso. Globo, a gente se liga em você. Itaú, ler para uma criança, isso muda o mundo. E aí o Brasil vem para o ataque com o Maicon, tocou para o meio. Olha o goleirão abusado. Falar do critério das substituições do Dunga, ele trocou primeiro os dois volantes de uma só vez e depois agora os dois armadores de uma só vez, Júnior. É, eu acho que os dois volantes, muito mais pela questão do cartão amarelo, né? Mas esses dois que entraram já é pelo critério, também por cansaço, mas principalmente de criatividade, né? Jogadores jovens que vão precisar pegar um pouco de experiência para poder ter uma oportunidade melhor, inclusive de iniciar jogo. Aí vai tentando sair o time colombiano. Aí o Baca deu um duro em cima dele. Everton Ribeiro ajudando aqui atrás, já chegou ajudando. Tá no espírito. Já entrou no clima. Felipe Coutinho, que saiu do Vasco para o Internacional de Milão, teve chance por lá, não se firmou, andou emprestado para lá, para cá, e hoje brilha no Liverpool, no futebol inglês. A experiência fez com que eles firmassem no futebol. Passou por uma fase difícil, né? Não é fácil, né? Um jogador tão jovem chegar numa equipe como a Inter de Milão e conseguiu se firmar. E numa época que a Inter de Milão tinha... Quando ele estava lá, era para ser campeão italiano, campeão da Copa da Itália, campeão da Liga dos Campeões e campeão do Mundo de Clubes. Não, você vê, inclusive, Galvão, ele com o biotipo que ele tem, não é muito adaptado para o futebol inglês. Falcão Garcia. Olha a explosão da torcida. Aí vem Falcão Garcia e vem Robinho também. Vem duas estrelas do futebol. O Robinho, que foi artilheiro do tempo dos 4 anos de técnico do Dunga. Ele foi o artilheiro da seleção brasileira. Fazendo um gol contra a Holanda, né, inclusive. Né? É, naquele jogo, quando o Brasil fez 1-0 contra a Holanda, antes da Holanda virar o jogo, o gol foi dele. O Dunga sempre confiou muito no Robinho. Ele ficou só atrás do Luiz Fabiano. É, um gol, né? Um gol atrás do Luiz Fabiano, verdade. Eram os dois jogadores, os dois artilheiros da seleção brasileira. Bem lembrado, Tina, obrigado. Aí Michael para tocar de cabeça, então daqui a pouco o Falcão Garcia no time da Colômbia. Daqui a pouco o Robinho
na seleção brasileira. E a Colômbia vem para o ataque. A Colômbia tem um a menos. O Brasil se fecha bem por ali. Elias chega brigando pela bola. Chegou também Felipe Coutinho. Acabou cometendo a falta. E a cobrança é para o time da Colômbia. Vamos para as alterações. O estádio vai à loucura aqui. Nos 80% de colombianos no estádio. Na hora que entrar o Falcão Garcia. E o Robinho vai entrar no lugar do Tardelli, como foi feito nos treinos. Exatamente. Entrando um ídolo e saindo outro, Galvão. É. O atual também, né? Ramos Rodrigues, camisa 10, artilheiro da Copa. E entrando Falcão Garcia, 28 anos. Vou te dar o número de gols dele aqui já nos jogos. Olha só o barulho no estádio. 20 gols pela seleção em 51 jogos. É, o Falcão Garcia para a seleção colombiana, o que o Neymar representa para a seleção brasileira hoje. Claro. O menino Ramos Rodrigues cresceu na Copa do Mundo e jogavam juntos no mesmo time no Mônaco. A grande estrela era o Falcão Garcia, até ele se machucar. Uma condição muito séria. Cruzamento. Olha o domínio de bola que ele tem. O cara sabe jogar bola, mano. Na primeira ele já dominou redondinha. E vamos ver. Pode ser o contra-ataque brasileiro. Começa com o Everton Ribeiro, que toca na direita. Elias parte, o Everton pediu de novo. Personalidade, está querendo o jogo. Recebe a bola, tenta a finta, gira de um lado para o outro. Faz o toque bem para o meio. Primeira bola de Robinho. Perdeu o primeiro lance. Aí Falcão Garcia. Faz a abertura. Arias vai para o ataque. E aí a bola vai correndo lentamente para sair em lateral e o Davi Luiz caiu por ali. Globo, a gente se liga em você. Skol Beats para criaturas da noite. Depois, portanto, do jogo nós vamos ter o capítulo de Orrebu. O Arnaldo disse que sabe quem matou o Bruno, mas não conta. Depois nós vamos ter o Jornal da Globo. Na sequência, Jô Soares, um programa sempre dos grandes programas do Jô. O Jô que, se Deus quiser, de verdade, volta mesmo segunda-feira a gravar já o seu programa. E na sequência, Corujão do Esporte, o Flávio Canto. Quem que ele recebe hoje? Vamos ver. Juninho Pernambucano. Eric Faria, o repórter Eric Faria e o Tandy. Pô, que quarteto, hein? Ah, amigo. Imperdível. Então, o Rebu, depois as notícias do Brasil e do Mundo com o Jornal da Globo, depois o Jô Soares e depois o Corujão do Esporte. Flávio Canto recebendo o Juninho Pernambucano, Tandy e Eric Faria. O Davi Luiz vai saindo mancando ali. O Marquinhos já está aqui pronto à beira do campo para entrar, camisa 13, o zagueiro da seleção. Mancando e fazendo muita careta, realmente demonstrando que está sentindo muita dor no joelho esquerdo. Parece preocupado o Davi conversando com o Dr. Rodrigo. Muitas alterações tinha feito. Tinha feito 5 alterações. Era exatamente a última que ele poderia fazer. Para entrar o Marquinhos no lugar do Davi Luiz. Ele não deve estar gostando nada disso. É o Blanc, técnico do Paris Saint-Germain, porque o Thiago Silva está machucado. O Davi Luiz machuca, o Marquinhos entra. Boa sorte, Marquinhos. Os três são do mesmo time. O Marquinhos também faz parte dessa renovação, né, Galvão? É mais um que, mais se, um que se imaginou pudesse também estar na Copa do Mundo. Ele é o mais jovem desse grupo, tem só 20 anos. E agora o Paris Saint-Germain, esses dias, rejeitou a proposta de 40 milhões de euros por ele, do Barcelona. 120 milhões de reais. O Barcelona tentou comprar os três jogadores brasileiros que jogam no Paris Saint-Germain. Primeiro o Davi Luiz, depois o Thiago Silva e agora o Marquinhos. Não conseguiu levar nenhum dos três. Aí toca a bola o time brasileiro. Recorde do estádio sendo comemorado. Que bacana, de novo. Foi no último ano. E agora, outra vez o recorde. 73.429 torcedores, recorde do estado da Flórida. Isso é a força da Copa do Mundo.
que traz aí 80% de torcedores colombianos num público de 73 mil pessoas. Conversei, Galvão, para você ver esse reflexo com o amigo Carlos Magno, que trabalha em escolinha aqui. Ele disse que a procura pós-Copa do Mundo nas escolinhas de futebol aqui foi uma coisa absurda. É. O soccer, como eles chamam o futebol aqui, pegou de vez nos Estados Unidos. Se bem que hoje a torcida é grande maioria mesmo colombiana, mas é a força da Copa do Mundo. Everton, abertura pela direita com o Michael. 36 minutos, faz o toque pelo meio. Everton de novo tentou a jogada. Ficou pedindo o toque de mão, o juiz marcou. Outra chance para a seleção brasileira. 36 minutos, enquanto eles vão formar a barreira, vai demorar. Vamos ver a pergunta do torcedor, do amigo internauta, porque tem a ver com a saída do Tardelli e a entrada do Robinho. Veja só, o esquema sem centroavante é bom para o Brasil? Rogério de Salvador. O Filipão, grande vencedor, sem dúvida nenhuma, dirigiu 3 Copas do Mundo, foi às finais entre os 4 das 3 Copas do Mundo. O Filipão sempre tem um jogador como referência. Agora a seleção passa a não ter um jogador como referência. Tanto que saiu o Tardelli e entrou o Robinho. O que você acha, Júnior? Se você tiver um jogador, né, de qualidade que possa ser esse centroavante de referência, por que não? Mas hoje existe essa opção, que é uma das melhores opções. Vamos ver. Everton e Neymar. Partiu Neymar, pé direito, bateu. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! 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 Neymar é o nome dele, ele é o cara. Meteu no ângulo superior esquerdo. Olha lá, a barreira subiu. Não deu ainda beliscou na trave, só de capricho. Não deu a menor chance de goleiro. Defesa para o ótimo goleiro Ospina. O Brasil chega a 1 a 0. E tinha que ser ele para fazer, porque ele sofreu aquela contusão na entrada do Zúñiga. É destino, né? Ficou fora da Copa. Agora, que cobrança, que jogo. Batida. Essa é aquela que acorda a coruja, né? A gente diz que a coruja dorme ali naquele lugarzinho ali, e essa acordou a coruja. Ela bateu na trave sem culpa nenhuma pro Ospina. A batida dele foi realmente... Eu vi um cara fazer vários gols de falta cobrando assim, botando a bola ali, e o cara chama Júnior. Teve um tempo no Flamengo que não dava para ele bater a falta, quem batia era o Zico. Com todo respeito, né? Depois, na volta, quando o Flamengo foi campeão brasileiro, com o Júnior, fez muito gol de falta assim, João. Tinha melhorado já a batida, mas a dele aí foi impressionante. 1 para o Brasil, 0 para a Colômbia. Neymar é o cara. Aí o corte de cabeça. Aí a Colômbia vem para cima. Vão reclamar de novo, a expulsão do Quadrado, a bola tocada forte, vai pela linha de lado. É apenas lateral para a seleção brasileira. Globo, a gente se liga em você. Johnson & Johnson, seu craque merece um cuidado campeão. É a seleção brasileira abrindo um novo ciclo. Todo o trabalho visa a Copa, olha a chance, subiu a bandeira. Galvão, depois do gol do Brasil, os jogadores da Colômbia cercaram o árbitro para reclamar que o toque de mão foi um toque de mão involuntário. Neymar mancando, hein? Isto é, o armeiro estava com o braço colado ao corpo, numa distância de 1 metro, levou uma... O juiz errou, foi na mão. A bola foi na mão, o juiz errou no toque de mão que redundou no gol do Brasil. Mas o Brasil não tem nada com isso, muito menos o Neymar. Em campo 20, Galvão, Ramos no lugar do Sanches, tá? Ele colocou um atacante a mais aí para ver se consegue alguma coisa agora. 20, Ramos. Já não tem mais nem onde escrever nome e botar número aqui no papel. É. Ramos número 20. E o Neymar tá mancando e o Brasil já fez as 6 alterações, né? Parece câmera, Galvão. É, uma dessa encosta. Se é algum problema, faz. Encosta, fica quieto por ali.
princípio de temporada, né? Porque abre-se a temporada agora na Europa e também a temporada internacional com os jogos entre seleções. Aí o Everton toca a bola para a entrada da área. Robinho fechava por ali, saiu o goleiro Ospina para fazer o corte. Passamos dos 40, 41 minutos, recorde público, 73 mil pessoas. Lembrando que na fase de pré-temporada, um torneio nos Estados Unidos trouxe Real Madrid, trouxe Manchester United, Manchester City, trouxe Inter de Milão, trouxe Milan. E num jogo, Real Madrid e Manchester United foram mais de 110 mil espectadores no estádio. Não me lembro agora exatamente o estádio onde foi realizado esse jogo, mas pegou de vez o futebol por aqui. Esse início de temporada do futebol europeu, nos últimos anos, eles têm aproveitado principalmente esse mercado aqui, em função, né, do americano, né, tá realmente se envolvendo diretamente com o futebol. A Liga trouxe o Kaká, que o ano que vem vai estar jogando no time aqui de Miami. Aí o Brasil vem tocando. Everton carrega, tocou bem na frente, a chance no segundo gol brasileiro. Robinho, ele leva a sorte. Quando veste a camisa amarela da seleção, bateu de perna esquerda, o corte foi feito. Mas já estava por ali, junto com o Neymar e com o Everton Ribeiro, que entrou com vontade no jogo e personalidade, hein? Ah, não, o Everton não tem dúvida, né? Esse vai ser um jogador que vai ter novas oportunidades. Aí o Felipe Coutinho chegou, tocou bem atrás, Fernandinho voltou. Prende bola no ataque do time brasileiro e faz de forma correta, vence por 1 a 0. Vamos aí com 42 minutos, vamos ver quanto tempo vai dar de acréscimo, senhor Dave Gantar. O Brasil toca a bola, a Colômbia chega para fazer o corte e a bola sai pela linha de lado. Globo, a gente se liga em você. Coca-Cola, abra a felicidade. Aí o Brasil vem chegando lá pela esquerda. Fabinho tenta a jogada. Corte feito. Retoma a posse de bola o time do Brasil. Insiste. Abre espaço. Abre caminho. Bateu para o gol. Tentou por ali. O Neymar mostrou que está inteiro. Carregou. Trouxe a bola para o meio. E você vai ver a repetição da cobrança da falta do Neymar. Mas um espetáculo. É uma pintura. Quarto gol de falta do Neymar. A careca do Taffarel ali. O Dunga de frente, o Taffarel ali de costas. Cláudio Taffarel, figuraça. Cara do bem, absolutamente um grande goleiro. E aí vem o Everton Ribeiro de novo. Carregou, tocou pro meio. Neymar prendeu, dois em cima dele. Ele tentou bater aquele chutinho que ele dá meio que de bico, sem espaço para pegar. O goleiro sentiu lá. O jogador colombiano deixou a trava da chuteira em cima do Felipe Luiz. Lá vem a Colômbia. Vem o ataque pela direita. Olha o cruzamento para Falcão García antes dele. Grande Miranda chegou para tirar da cabeça dele. Foi o Michael, né? O Michael chegou, olha só. O Michael como chega. Tirando da cabeça dele o Michael. Ele esperou, né, o Falcão García. Se ele ataca a bola, ele poderia ter chegado na frente do Michael. Acho que ele não imaginou que o Michael viesse ali atropelando, né? Mas foi uma grande chance para a seleção da Colômbia no finalzinho do jogo. Lá vem cruzamento, vem bola para a área. Felipe Luiz tirou de cabeça. Olha o Everton Ribeiro, olha lá. Com o peito ajeitou, dois minutos, vamos ter de acréscimo. Felipe Coutinho partiu. Neymar lá na esquerda, Robinho pelo meio. Felipe Coutinho prende. Faz o toque para Elias e o Brasil resolveu então administrar a vantagem. 45 minutos, vamos ter dois de acréscimo. Então fica com a bola nos pés. Júnior, vamos aproveitar esse finalzinho enquanto o Brasil toca a bola. Faça uma análise então deste início de novo ciclo do futebol brasileiro. Além da expectativa, né? Eu acho que foi bom principalmente porque... tem 8 jogadores, né, que fizeram parte da seleção há 2 meses atrás, estavam jogando. A garotada que entrou vai ter novas oportunidades, mas a movimentação, a entrega, né,
A parte tática foi muito importante, Galvão, porque eles fizeram aquela marcação que todas as seleções estão fazendo, né? Aquela quando entra no seu campo, você está com os três setores juntos. E teve a diferença de você não ter nenhum centroavante, de você ter uma movimentação, quer dizer, o Tardelli bem nessa movimentação junto com todos os outros jogadores, Neymar, Oscar, todos eles tiveram oportunidades. O William, o primeiro tempo, realmente fez um primeiro tempo excepcional. Aí vem a Colômbia brigando muito. O Falcão Garcia pede a lateral. Ali o Ramos vai para a cobrança de lateral. A Colômbia não desiste. Como não desistiu nas quartas de final. Vamos ter eliminatórias duríssimas. Vamos ter duas sequências de Copa América. No Chile em 2015 e aqui nos Estados Unidos em 2016. E o bicho vai pegar, amigo. Tem time bom demais na América do Sul, tem sempre os convidados. Chegam para formar os Estados Unidos, que fizeram uma grande Copa do Mundo, vão estar presentes na Copa América. Aí o Arias. Muita coisa para acontecer no futebol hoje, apenas o início de uma nova fase, de um novo ciclo. E o braço do David Gantar. Se a ideia era começar com um resultado positivo, aí está. 1 para o Brasil, 0 para a Colômbia, o gol do Neymar de falta. Já já nós voltamos ao vivo aqui de Miami. Globo, a gente se liga em você. Brasil!